O som que não pede licença. Eu era muito pequena quando aprendi que certos sons não pedem licença, não anunciam a chegada, não esperam permissões. Eles só chegam e a gente fica quieto, imóvel para não chamar atenção, como se o silêncio fosse um escudo contra o que a noite carrega. O sítio do meu pai não era muito grande, casa de taipa reformada, telhado de zinco que estalava com a mudança de temperatura, quintal de terra batido que virava poeira no verão e lama no inverno, cheiro de mato, de esterco, de vida simples e dura. Ele usava bolsa de colostomia desde que eu me entendo por gente. Não falava sobre a cirurgia, não explicava a cicatriz. Minha mãe não deixava ele usar o banheiro de dentro. O cheiro gruda nas cortinas, fica no travesseiro. Eu não aguento, ela dizia, sem olhar para ele, esfregando a pia com força, como se quisesse apagar a existência dele dali. Então, ele montou um lugar no galpão de ferramentas, uma bacia de plástico azul rachada nas bordas, uma torneira de ferro velho adaptada numa mangueira de borracha ressecada, um sabão amarelo que derretia rápido e escorria entre os dedos. Toda a noite, depois das 10, quando a escuridão tomava conta da serra e os grilos começavam o coro, ele pegava a bolsa, a bacia, o sabão e saía. A porta de madeira rangia nos eixos secos. O cachorro, um vira-lata caramelo, de nome esquecido, nem latia mais. Só encolhia as orelhas e se enfiava debaixo do barracão. Foi numa sexta de inverno, daquelas que o frio entra pelos ossos e a umidade gruda na pele, que começou. Primeiro, o portão. Tch, clac, como ferro arrastando em um cascalho molhado. Depois, o som desceu a ladeira devagar, pesado, rítmico. Uma corrente grossa, úmida, arrastando-se contra a terra, contra as pedras, contra as raízes expostas. Dava a volta no galpão, um lado esquerdo, o outro direito, como se algo estivesse contornando aquela baia improvisada com madeiras velhas e pregos enferrujados. Devagar, com a paciência de quem conhece cada curva do terreno, cada buraco, cada sombra. Eu espiava pela fresta da janela do quarto, o nariz gelado contra o vidro embaçado, o coração batendo no ritmo do arrasto. Meu pai ficava parado diante da pia, as mãos paradas ao lado da bacia, os ombros rígidos, a respiração curta, contida, como se ele soubesse que qualquer movimento mais brusco quebraria o frágil equilíbrio daquela noite. Ele só escutava. Quando o som sumia do outro lado do galpão, ele lavava as mãos na água gelada, secava no pano de saco áspero e voltava para dentro. Ele era polaco, entrava branco como papel de carta dobrado, os olhos abertos, fixos no nada. Sentava à mesa da cozinha, ficava olhando a parede até o café da manhã. O bolho esfriando, o pão endurecendo, mas ninguém perguntava, ninguém precisava. Criança entende o que não é dito, entende pelo silêncio que antecede o copo caindo, pela forma como minha mãe cruzava o portão sem olhar para trás, pelo jeito como meu pai limpava as botas no tanque com água quente e cal, mesmo quando não tinha chovido. Mas naquela noite, algo mudou. O som voltou na segunda, na terça, toda semana, sempre na mesma hora, sempre no mesmo ritmo. E meu pai, que nunca foi homem de medo, começou a envelhecer antes do tempo. As mãos tremiam ao segurar a xícara. Os olhos perdiam o foco no meio da conversa.
E o silêncio, antes apenas vazio, agora pesava. Pesava como terra molhada, como corrente arrastando, como memória que se recusa a ser enterrada. O som nunca parou, só aprendeu a esperar. E quando ele voltava, meu pai não corria, não gritava, só entrava, sentava à mesa e nos contava o que ouvira, porque aquele arrasto não era para nós, era só para ele. E a gente aprendia no silêncio que certas coisas só aparecem quando a casa está quieta o suficiente. Depois daquelas noites, as coisas mudaram aos poucos, sem aviso, sem estrondo, como ferrugem que come o metal por dentro. Ferramentas que sumiam e apareciam no lugar errado. Ele sempre achava que era eu e meu irmão pregando peças e nos dava a maior bronca. A voz mais alta que o necessário, os olhos evitando os nossos. A porta do galpão fechava sozinha, mesmo trancada por fora. O cachorro que parava de comer e ficava olhando para o mato, orelha baixa, corpo tremendo, o focinho apontando para a direção onde a corrente sumia. E o cheiro não era só o cheiro da bolsa, era mais fundo, mais antigo, de terra revolvida, de ferro enferrujado, de coisa velha que não deveria estar ali, mas que insistia em respirar. Anos depois, numa tarde de chuva fina, daquelas que molham sem alagar e deixam o ar pesado, minha madrinha sentou na varanda de casa, a cuia de mate na mão, os dedos calejados girando a bomba de metal. Minha mãe havia ido pegar água quente no fogão. O silêncio entre nós não durou muito, até que ela soltou a voz baixa, perdida no vento, os olhos fixos no pasto verde que brilhavam sob a garoa. Eu estava voltando da roça, passando pelo carreiro que corta o pasto velho. No meio do caminho, uma palmeira verde balançava sem vento. Mas não tinha vento. Quando cheguei perto, vi um homem agachado, parado, me olhando. Dei mais um passo e ele cresceu. Cada vez que eu me aproximava, ele crescia, dobrava de tamanho. Os ombros alargavam, o pescoço esticava, até ficar mais alto que a palmeira. Parei ali mesmo, dei meia volta e corri sem olhar para trás. Peguei a estrada mais longa e cheguei em casa 2 horas depois do horário comum. Ela tomou um gole do chimarrão quente, o vapor subindo entre nós como fumaça de brasa. Era uma presença pura, pesada, real, o tipo de coisa que não invade, já mora, e só se manifesta quando o mundo está quieto o suficiente para escutar. Coisas que ficou no chão não some, só muda de forma. Eu não contei para ninguém na época. Criança guarda o que não sabe nomear, mas hoje sei. Era isso, era presença, era o que a família cala e a terra devolve quando a noite fica longa demais. E meu pai sabia. Sabia desde o primeiro tchicleque. Sabia porque limpava as botas com cal. Sabia porque não olhava para o escuro. Sabia porque mesmo depois de anos, o corpo dele ainda estremecia com o rangido dos portões velhos. Ele se foi faz um pouco tempo. Nem 6 anos se passaram ainda. Mas o sítio já virou memória. O galpão caiu, a torneira enferrujou, e a terra, como sempre, ficou. Criança, virada adulta, finalmente entendi. O terror de verdade não está no que aparece, está no que fica, no que a gente vê com 7 anos e não entende, e carrega para a vida inteira. O som não ficou preso ao sítio, ele viajou, morou no silêncio das casas novas, no rangido de portões distantes,
no peito que aperta sem motivo. E quando a noite cai quieta, a memória acorda e a gente percebe que certas presenças não pedem licença para seguir. Elas só esperam a gente lembrar. O sítio foi vendido para um dono de cidade, que nunca pisou no barro. Demoliu o galpão, arrancou a mandeira, pôs cascalho novo onde a terra batida. Guardava marcas de botas, de rodas, de passos que fugiam do escuro. Mas a terra não esquece, ela só espera. Eu me mudei, casei, tive filhos, aprendi a rir alto, a dormir com a janela aberta, a não pular com o rangido de portas velhas. Até que, numa noite qualquer, sem chuva, sem vento, sem aviso, me peguei parada no meio da cozinha, ouvindo o silêncio da casa nova. E de repente, entendi. A corrente media a distância entre o que a gente finge que não vê e o que a terra já sabe que está ali. Entre o silêncio da mãe que não deixa o marido entrar, entre a bronca do pai que sabe demais e cala, entre as crianças que aprendem cedo que certos sons não pedem licença. O horror rural é de silêncio, é de memórias que se recusam a morrer, é de terra que guarda o que a gente joga fora, e quando a noite fica quieta o suficiente, ela devolve para lembrar. Meu pai se foi, o sítio virou loteamento, a mangueira virou sucata, mas a corrente ainda desce, sempre devagar, sempre contornando, sempre esperando a gente lembrar que algumas histórias só param de ser contadas quando você acha que acabou. O portão range e o som volta, porque o silêncio, quando é pesado demais, vira corrente. E eu sei, com a certeza de quem viu com 7 anos, que isso não foi um acidente, foi só o começo. E se você parar para ouvir agora, vai perceber. O silêncio da sua casa já está guardando algo que espera, algo que só precisa do barulho parar. Então, quando o portão ranger em noite sem vento, não olhe, não corra, só escute, pois essa foi só a primeira.